Esse vídeo vai ser de novo um vlog, meio estudos vlog, e eu vou estudar a paleta de cores. Como esse mês eu tô falando tudo sobre cores, eu fiz um vídeo, o último vídeo foi sobre saturação, luminosidade. O projeto do Clube da Aquarela foi sobre desenvolver paleta de cores, eu fiz um quiz. E agora eu vou pegar essas paletas que eu desenvolvi, tô estudando, e criar ilustrações com elas, pinturas, né? Então, eu vou usar o meu caderno, esse aqui, que é da Miolito. Tem muita gente perguntando os meus materiais, eles estão sempre na descrição do vídeo, sempre, sempre, sempre estão ali. E eu vou usar, eu não sei se eu vou usar todas essas paletas, mas foram essas que eu criei no, na aula. Quem não sabe o que é Clube da Aquarela, tem link aqui embaixo, mas resumidamente é um projeto que eu tenho pra gente treinar aquarela todo mês. Então, esse canal eu uso pra continuar ensinando coisas. E eu treinando junto com vocês, então esse é um vídeo de treinamento. De treinamento. Nossa, a rua tá muito barulhenta, eu fiz um corte aleatório aqui. Mas então, vocês viram que eu peguei um monte de material, várias aquarelas, praticamente quase todas as que eu tenho, porque isso é normal pra mim. Quando eu vou fazer uma pintura, eu pego tudo que eu tenho e aí eu vou vendo que cores que eu já tenho prontas, que cores estão mais próximas, se eu quero algo mais. Vibrante, saturado, eu uso aquarelas líquidas. Se eu quero algo mais terroso, blá blá, eu uso as de pastilha, etc, etc. Então vai ser uma mistureba, a lista de materiais vai estar gigante, mas é porque eu quis colocar exatamente como é que eu faço no meu dia a dia. E então é isso aí, vamos pintar. Então, qual que é a ideia aqui? Eu fiz esse desenho porque eu queria testar uma das minhas paletas em retrato. E aí eu vou querer usar essa aqui que eu fiz monocromática. Então, usar só tons de verde e alguns tons neutros. Tons verdes e tons neutros para pintar essa menina aqui. Então, eu tô usando como referência essa imagem da Luigi e essa foto aqui. Então, eu ia fazer outra coisa, porque essa foto me deu uma ideia muito boa, mas eu queria treinar paleta monocromática, que é uma coisa que eu nunca faço. E outra coisa que eu nunca faço, ou quase nunca faço, é colocar fundos nas minhas pinturas. Então, essa menina vai ter fundo. Eu não tenho certeza onde vai cada cor ainda, mas não importa, eu não tô a fim de planejar muito. O que sair, saiu. E eu vou começar, eu escolhi fazer o fundo mais escuro. Ou não, pera. Tá, decidi. Eu vou fazer esse verde, verde meio azulado escuro de fundo. Ó, por exemplo, como aqui esse fundo é bastante tinta, eu prefiro usar aquarela de bisnaga, porque é uma mistura e é bastante quantidade. Quando é bastante quantidade, eu gosto de usar a líquida ou a de bisnaga. Porque aí eu posso colocar a quantidade que eu quero aqui, eu não preciso ficar pegando da de pastilha, que é mais chato. E eu vou escolher a de bisnaga porque para fazer mistura é mais fácil com a de bisnaga do que da líquida. Então, se você tem um pouco de cada tipo de aquarela, perceber qual que é melhor para cada situação. Também uma coisa legal de se fazer é usar tintas que você já tinha no Godê, que estão secas, para reaproveitar elas. Aqui eu tenho esse vermelho e eu quero misturar com esse verde para deixar ele mais escuro. Aliás, eu vi alguém me dando a dica aqui no YouTube de usar um conta-gotas para pegar água e colocar aqui, em vez de ficar usando o pincel e daí vai desperdiçando tinta. Ó, gostei da ideia. Thank you.
Vocês estão vendo isso aqui? Isso aqui é o que eu sempre falo para tomar cuidado quando a gente está desenhando ou pintando, de ficar colocando muito a mão no papel, fica engordurado e ó, daí fica assim. Quando acontece com vocês é porque vocês acabaram metendo mão. Não sei quando eu fiz isso, eu tô tomando até cuidado ultimamente, mas pelo jeito não foi o suficiente. And
up to the cosmos, see constellations through the clouds, and float untethered, let it all go. You ignite the horizon, outshining Orion, winking at me from the stratosphere like diamonds. You're an arabesque chandelier that hangs in the silence. And though fluorescent looms a glowing crescent moon, I thank my lucky stars that through the dusk and gloom I'm floating. I say you always scintillate, up and far around you, two stars in one place. It's a night without you, you're brightening up my days. Acabei, acho que acabei. Tem algo estranho nessa sobrancelha. É, deixa eu ver. Tá, agora acho que sim. Ah, eu gostei. Bem diferente do que eu faço. Nunca faria algo assim. É... Claro, não saiu exatamente como eu queria. Aqui essa parte do cabelo ficou meio estranha. Que vontade de arrumar. Ah, meu Deus. Essa parte aqui. Ficou umas coisas meio nada a ver. Tá. Não sei, acho que agora vai melhorar. Tá, é isso. Pronto, chega de mexer. Ah, eu gostei. Minha paleta monocromática de verdes. Vamos ver se dá tempo de fazer mais uma pintura. Tá, agora qual vai ser o lance? Eu vou fazer algo mais freestyle. Eu ia pegar uma referência de flores, mas eu não achei nenhuma do jeito que eu queria, então eu vou inventar na hora. Eu espero que não fique muito estranho. A paleta dessa vez vai ser a nublada, que é essa aqui. Só que eu não gostei muito dessa que eu fiz e eu quero fazer outra. Então, eu vou... E eu vou fazer essa paleta também porque, além da monocromática, a nublada é outra que eu nunca faço. Mas nunca mesmo. É, sempre tem alguma cor chocante nas minhas coisas, nas minhas aquarelas. Eu queria testar esse pincel porque meu favorito é esse aqui, só que ele tá meio destruído. Vamos ver. Ou será que eu uso ele mesmo assim? Vou usar o meu pincel destruído. Tá, então eu vou fazer aqui uma paleta nublada. Vocês sabem, né, que esses nomes eu que inventei. Isso não é nada técnico. Eu que, tipo, precisava de um nome e daí eu classifiquei e inventei. Tá, primeira cor vai ser essa. Ah, e agora que a tinta secou, não ficou do jeito que eu queria. Ficou tudo desbotado igual. Eu queria que algumas partes ficassem mais fortes que outras. Sim, é uma paleta nublada, que quer dizer que tudo tá mais saturado. Só que, de qualquer forma, eu queria que algumas coisas chamassem mais atenção que outras. Eu posso ou pintar com lápis de cor por cima, mas eu teria que achar lápis, cores exatamente como as cores que eu fiz aqui.
ou eu passo umas pinceladas por cima. Vou ver aqui o que que eu faço. Bom, considerações finais. Eu gostei, não é meu tipo de paleta favorita. Sei lá, eu acho que na minha cabeça as cores estavam de um jeito e aqui o resultado ficou outro. Tive que arrumar a parte de valores, que tava tudo meio que parecia tudo a mesma coisa. E aí eu fiz um pouco mais de contraste. Agora eu tô achando que tá faltando algumas partes mais claras que não teve. Mas tá. Era hoje é estudos, então não é pra ficar nada perfeito. E a outra, essa aqui. Bem legal essa aqui. Isso aqui eu realmente não gostei dessa parte do cabelo aqui. Acho que deu errado. Eu já tô percebendo que eu tenho problemas com cabelo. É uma coisa que eu vou ter que treinar mais, é cabelo. Mas eu gostei do fundo, gostei. Acho que. Eu preferia que ela não tivesse essa roupa, na real. Assim, acho que seria exatamente mais um estilo que eu gostei. Mas tudo bem, ficou legal também. E é isso. Nossa, minha rua tá muito barulhenta hoje. Agora tem uma moto, tinha um cortador de grama. Ah, que saco. Então eu vou parar por aqui. Eu vou fazer mais estudos. Eu vou ir postando no Instagram durante a semana os outros estudos. E é isso aí, me mostrem também o que vocês estão fazendo com as paletas. E até a próxima, tchau!